Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio de podcast aqui do meu canal do YouTube. E também lembrando que toda segunda-feira esses episódios vão ao ar no Spotify. Quinta-feira, 19 horas no YouTube, segunda-feira no Spotify também, para que você possa utilizar esse recurso como uma companhia para você ir ouvindo conteúdo de qualidade no seu carro. No ônibus, no trem, bota o fonezinho de ouvido, porque óbvio eu sempre me exibo aqui. Os convidados que eu trago para esse podcast são pessoas com uma bagagem de conteúdo incrível e que com certeza tem muito a somar na vida de vocês. Se for, quando a gente fala sobre saúde, eu acredito que até hoje não passou ninguém por aqui, nenhum dos nossos convidados. Que não deu, pelo menos, não, não plantou uma sementinha, não deu aquele alerta de um processo de mudança, alguma coisa envolvendo estímulo, motivação. São esses os convidados que eu tento trazer aqui para vocês. Tento não, né? Eu trago. A gente faz um esforço, a gente implora, ajoelha e eles vêm. São pessoas muito queridas, muitos amigos que eu estou conseguindo trazer aqui. E hoje, hoje eu estou tô com, tô com uma pessoa, um convidado. Que quando eu trazer ele, quando eu anunciar ele aqui, o que, que você tem que fazer quando você estiver em casa? Você tem que levantar do sofá e aplaudir essa pessoa em pé. Depois vocês vão saber por quê. Mas antes de anunciar, antes de trazer nomes, a gente começa humildemente pedindo pela aquele likezinho, fazer com que esse vídeo tenha relevância para o canal do YouTube e também lembrando que é extremamente importante para mim para minha equipe, receber aqui o seu comentário, seja ele positivo, seja uma crítica construtiva. Quanto mais você comentar aqui, mais você está ajudando a gente a direcionar o nosso podcast, né? Saber se você está gostando, saber o que a gente pode melhorar, isso é muito importante. Então já agradeço de antemão você que a cada episódio para aqui usa um pouquinho do seu tempo e dá aquele comentário. Bom, então vamos lá, que é o seguinte, a gente trouxe até agora muitas pessoas a este podcast que tiveram, é, que, que conseguiram despertar em vocês aquela, aquela sensação de eu posso, eu consigo, aquela coisa de motivação, sabe aquela coisa assim de mudar um pouco aquele mindset de usar palavras que eu não gosto, palavras como é difícil, tentar, palavras usadas por pessoas derrotistas. Eu trouxe muito campeão aqui, muita gente que venceu na vida, seja lá no que foi, teve campeão de bodybuilder, né? A Ângela teve aqui, a gente trouxe é, pessoas com história de superação, Everton Botega que saiu do bullying, por ser o tal do, do pau de virar tripa, subiu no palco, foi campeão brasileiro de fisiculturismo. Muitas pessoas que souberam usar as suas feridas, né usar é, de tudo que a, as pessoas zombaram em relação a algum defeito e utilizaram isso para crescer e se tornar campeões. Bom, hoje eu vou trazer um cara aqui que vai botar. Peso nesse programa, em todos, vai, vai botar 100 quilos nesse programa aqui. Depois vocês vão entender o que é essa gíria aí dos 100 quilos, mas é um cara realmente um peso pesado das artes marciais. Ele não é um brigador, ele é um lutador que, no mínimo, aqui ó, para botar por baixo, três vezes ele já pegou na mão o troféu de campeão mundial. De uma das artes marciais que eu mais respeito. Eu respeito todas. A arte marcial é, é, é uma, uma maneira de colocar disciplina na vida de uma pessoa. É uma maneira de fazer com que a pessoa ela entenda sobre a diferença de, de brigar e de lutar. Agora, o jiu-jitsu realmente é um dos meus queridinhos. Eu gosto muito dessa arte marcial e eu tenho. O prazer, eu tenho a honra de ter na minha lista de amigos um dos ícones do jiu-jitsu a nível de mundo. Que é quem veio aqui hoje para conversar com a gente, Mário Reis. Seja Nossa, muito bem-vindo. Grande Samuel. Calorosa recepção pô, aqui. Eu, eu quero que todo mundo de casa lá. Agora levante para aplaudir, porque Nossa, não, é, não é qualquer lutador que está aqui hoje. hoje pô, obrigado. Eu comecei mal, né? Eu falei só três vezes porque eu comentei do, de uma das categorias aí, mas depois você vai contar um pouquinho para nós sobre essa tua. Eu, inclusive. É, queria conhecer a, a tua estande de troféu, né? Sim, pô. É, o que, que é? Um pavilhão de 900 nada, metros quadrados? Você alugou só para guardar troféu? Nada. nada. <laughs> Bem-vindo, querido. Pô, obrigado, obrigado, seu Para mim é um prazer poder estar aqui e, e trocar essa ideia aí com né, o com um pessoal, né? Para poder, acho, passar um pouquinho da, da mentalidade, né? Da, dessa jornada de 25 anos de arte marcial, né? Uma vida dedicada a isso. E além de estar aqui, o um prazer de estar aqui contigo, né? Somando e agregando bastante aí ao, ao programa. 25 anos de arte marcial. Uhum. Puxa. como Sim. você falou, uma vida, né? É. Você tá com quantos anos hoje? 43. 43 anos. Inclusive, o, o, o Mário, ele a gente se dá muito bem porque ele tem uma característica muito especial que é o signo, né? Pisciano Exato. também, ah, ah. a gente faz aniversário muito perto. Exato. <laughs> Mário, uh, todo, todo convidado que eu trago aqui. Eu uso o início do nosso podcast para a pessoa contar um pouquinho da sua história. Né? Eu sei que você não precisaria, porque todo mundo conhece a tua história, o cara mais famoso do jiu-jitsu, mas vai que alguém em casa não conhece o Mário Reis. Então, um pouquinho, o que, que eu quero saber aqui. Primeiro, é, você é um cara que eu sei que gosta muito de esportes, você vive né, para o esporte, não só artes marciais. Quando foi que o qual foi a primeira arte marcial? Já foi o jiu Jitsu a primeira arte marcial? Conta um pouco da tua história nas artes marciais e como foi é, essa ascensão? Como foi que você pela primeira vez pegou um troféu na mão? O que que isso representou para você? Tô curioso aqui, porque eu também não sei dessa história toda aí Sim. não. É, então a, a primeira arte marcial foi Judô, há 12 anos de idade então uh, ganhei algumas, alguns campeonatinhos pequenos né aqui na, no Rio Grande do Sul e eu achei fantástico né, essa primeira conexão que eu tive uh, com as artes marciais porque o judô ele traz muito uma uma disciplina japonesa então eu acho que uh, uma arte marcial uh, oriental ela tem uh, Algo especial que não tem na ocidental. Né? Que é o, a intensidade de treinar e não, não, não falar muito, né? Mas é, é, é a atitude, é o respeito. Então, na minha, na minha vida, eu precisava um pouco... Porque eu sempre fui um pouco rebelde. É uma energia... Era uma explosão nuclear que eu não sabia... Gerenciar. E eu acredito que a arte marcial ela te dá essa oportunidade de, de desenvolver uma inteligência emocional já desde cedo. Em, aprender a ser intenso em vez de ser impulsivo. Eu acho que são características muito importantes que dividem o homem do guri. Né? O guri ele é mais impulsivo. O homem ele precisa saber ser intenso. Eu não, por exemplo, posso não ter a característica. De, de ser uma pessoa intensa. Mas a hora que eu preciso, eu sei. E isso é dif, diferencia bastante assim o, o homem do, do guri, né? Porque é, em muitos momentos da nossa vida, se a gente não, não sabe colocar intensidade, a gente não consegue sentir a vida em toda a sua magnitude. Então eu acho que o judô foi primordial. Obviamente, fez muitos esportes antes do judô. E, e foram muito importantes também na minha vida acho que no desenvolvimento da minha é, consciência corporal então hoje eu pego alunos que nunca fizeram nada de esporte antes do jiu-jitsu então é bem complicado poder ensinar né a gente também faz um trabalho muito com as crianças de psiconeuromotricidade né e, e enfim para que ela desenvolva e aprenda o jiu-jitsu de uma maneira mais fácil então tem pessoas que não tiveram essa oportunidade que eu tive de fazer bastante esporte quando pequeno, né? Inúmeros assim, ó, milhares de esportes, né? Desde uh, né, futebol, basquete, vôlei, ping pong, futebol de botão, batia figurinha, jogava taco, bolinha de gude. bolinha de gude. cara, para mim tudo era esporte. é claro que o, quando envolve mais o físico me atrai mais, né? Mas acho que Sempre foi a competição. Eu acho que a competição ela é extremamente importante no desenvolvimento humano. O medo de competir te diminui como pessoa. Porque o desafio da competição, que é tu contigo mesmo, obviamente no cenário de competição vai ter os teus adversários, né? mas no fundo no fundo é tu contigo mesmo é, faz tu buscar a tua melhor versão. Né? Faz tu tá sempre é, querendo mais e, e buscando mais, tu te torna um buscador. Então, ir além, ir além, exatamente. Né? Concordo então, contigo. É, então, eu acho que assim, pô, eu não gosto de competir, eu não gosto de competir, não consigo ver esse cara ser bem sucedido. Porque a, a, em qualquer profissão, tu vai competir, tu é um advogado, vai, tu vai competir com o escritório que é o top, que não sei o que, entendeu? Não é bem uma competição que nem no esporte, mas. O mundo ele é competitivo. Eu acho que isso, tu sabe levar isso de uma forma saudável. Exemplo, os meus melhores amigos, eu compito com eles. E a gente não briga, a gente só sobe a barra. Então um faz o outro ser melhor, em vez de passar tipo, o oh, meu bah. E aquele papo de que importa é competir é papo furadaço de perdedor, né? Consolo, mas assim uh, o que importa é tu dar o teu melhor e extrair. O filé mignon que está por trás daquela experiência. Quanto mais experiências a gente vive, mais a gente evolui, né? Se a gente tem, obviamente, a percepção e o entendimento do que que a gente pode é, evoluir com aquilo ali, né? Então, obviamente. Então, eu me considero bem privilegiado, assim, né? Iniciei no, no Judô e fiz todas essas artes marciais é, outras artes marciais, não, outros esportes, né? e acho que tudo isso. Me ajudaram e me desenvolveram de alguma maneira. E quando que entrou o jiu-jitsu na tua vida? O jiu-jitsu foi de 17 para 18, praticamente 18 anos. Eu observava muito que é, os, os amigos, assim, da minha da minha zona, que na né, do meu bairro, que tinham fisicamente. eles eram mais avantajados. Eu vi mais na parte da definição, assim, eu, eu também quero ter o físico assim, eu sou muito magrinho. Então eu entrei no Jiu-Jitsu e me encantei também com o Royce Grace lutando o UFC, pô, magrinho batendo nos caras mais pesados. Oh, então, esse esporte dá pra mim. Então, nos primórdios do UFC. Nessa do... época aí era o início do UFC. Era, era na época que era arte marcial contra arte marcial. Hoje claro. é mix martial arts, Sim. né? Porque todo mundo faz várias artes marciais, mas naquela época não. Era jiu-jitsu contra Karatê, contra Muay Thai, contra Boxe, contra Judô. Ele subia de kimono pra lutar. Isso, né? me fascinou aquilo. Ele me fascinou, pô, tem um, uma arte marcial pra mim. E eu me lembro quando eu fazia judô, foi a primeira, eu perguntei pro meu professor Sid, qual é a melhor arte marcial do mundo? E ele me respondeu, jiu-jitsu, mas não existe aqui. Olha a humildade, né? Do professor de judô faixa preta dizer que a melhor arte marcial é uma outra, só que não tinha no Rio Grande do Sul. Mas eu fiquei aquilo na cabeça. Então, quando eu descobri que tinha, eu Pá, preciso fazer. Porque acho que o que me fascinou era... O jeito que, que, as, a, que a plasticidade dos movimentos, né, dos estrangulamentos, inúmeros estrangulamentos diferentes e, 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 e chaves nas articulações, foi uma coisa que me fascinou. Porque, ao olhar de um leigo, o jiu-jitsu é um agarramento. Mas, na realidade, é que nem uma cobra. Tu dizer que a cobra está se agarrando num, num, num animal, quanto que ela está asfixiando, quanto que ela está. É, Quebrando ossos, sei lá, né? Então, para poder é, se alimentar. Então, o jiu-jitsu funciona dessa maneira, não é que nem o boxe, o cara deu um soco ali, o outro caiu. Não, a gente se enrosca com a perna no pescoço, ou com a perna num braço, ou com o braço no pescoço, de várias maneiras diferentes e, e técnicas diferentes, buscando esse objetivo, que é a chave nas articulações, ou então isso me fascina, ou os estrangulamentos. Eu vou, te, eu vou te falar o que, que me fascina no Jiu Jitsu. O uhum. que, que faz eu gostar do Jiu Jitsu? Uhum. Como é que eu enxergo ele? Eu defino ele como um jogo de xadrez. É, total. É. Porque eu estou ali numa posição que eu quero que o meu adversário me dê a posição que eu quero para poder finalizar alguma coisa assim. E aí eu tenho que pensar como que eu induzo ele. A dar a posição que eu quero, né? Então, é o tempo todo. Só que, ao mesmo tempo, não tem tempo para isso. É. Você está fazendo isso com segundos, né? Exatamente. Então, é, ele desenvolve uma linha de, de capacidade de tomada de decisão muito mais rápida. É. Eu, eu, eu acho que ele ajuda é. em todas as esferas da tua vida. É, porque então, ele, tá, ele faz você pensar muito mais rápido, né? É, exatamente. E é aquele negócio, assim, né? O, na minha vida, o, o que... O que me encantou foi isso, mas com o passar do tempo, eu fui me autoconhecer entrando no jiu-jitsu. Porque ele é claustrofóbico em algumas situações. E ele... Dentro do tatame, a gente vive todas as emoções possíveis, né? Então, desde angústia até felicidade, até frustração... Dor. Até dor, até tristeza, né? E, então, a gente vai vivendo aquilo ali e aprendendo... A... A gerenciar, porque a gente tem que continuar lutando, a gente tem que. Um, rola com um, rola com o outro. Então. Como eu falei no início, eu tinha uma rebeldia, né? De. que eu não sabia gerenciar, e o esporte me ensinou a arte marcial, o jiu-jitsu em específico. me... Consegui, eu consegui achar a minha melhor versão. Essa, essa é a realidade. O jiu-jitsu é. Ele empodera. Ele empodera de uma forma assim. Difícil de falar, mas sente poderoso. Impressionante. Isso. Uma gana, assim, uma vontade de, de viver, assim, absurda, assim. Tu vai aprendendo, tu vai sofrendo uma metamorfose no teu ser, assim. Muito encantadora, muito... Né? Então, acho que isso foi o que me... Aí eu fui... Eu acho que, assim, Mario, Mário foi perguntar qual é o, o, o segredo, assim... Pra pessoas se tornar um campeão no jiu-jitsu. Rebeldia canalizada no esporte, né? Porque de onde nasce a rebeldia? Você tá vivendo uma vida, digamos, pobre, aí tu sente necessidade de ter as coisas, não tem. Por não ter, tu começa a ficar inconformado. Esse inconformismo se transforma numa rebeldia. Essa rebeldia, essa rebeldia quando novo, tu não sabe gerenciar, então tu faz um monte de merda. Até tu. Encontrar algo que tu te brilha o olho, que tu ama fazer um esporte. Eu fui o jiu-jitsu. Então joguei toda a minha rebeldia e canalizei no esporte. E a rebeldia ela é algo ruim? Não, a rebeldia ela é algo. Depende para que, que tu vai usar. Ela é algo magnífico. Ela é uma. Ela é uma, ela é uma um, inicialmente, uma força mal direcionada que a gente não sabe gerenciar. Mas quando tu aprende a usar ela, ela vira ousadia e alegria. Des, uma uma mola impulsionadora. Super impulsionadora. Nossa! Então, eu acho que é isso. Então, o jiu-jitsu, eu acabei encontrando a minha melhor versão por, por todo esse autoconhecimento que, que, foi, que eu fui desenvolvendo. E, e dos 17 anos, quando foi o primeiro título mundial? Então, foi com 18 que eu entrei, né? Ali foi com 20 anos, dois anos depois. Já? Isso. Mas daí você era faixa? Faixa azul. Azul. Isso. Primeiro título mundial, é. faixa azul. É. Aí eu peguei a faixa preta com quatro anos, né? Normalmente um faixa preta demora 10 anos pra pegar a faixa preta. Com eu peguei... quatro anos você já era preta. Quatro anos eu fui preta no meu primeiro mundial, eu já fui campeão mundial. Aí ganhei de novo, aí ganhei mais três Copas do Mundo. Eu fiquei quase três anos invicto, né? Então, foi uma. foi, foi bem rápido. Mas eu não acredito que é porque, ah, porque tu tem um talento, que tu tem um, um dom, assim. Eu acho que os vários esportes que eu fiz, cada um me trouxe uma característica que eu agreguei à minha personalidade. Cada um. O futebol foi a malandragem, né? a sagacidade, né? O, o, o vôlei é, algum tempo é, pegar o tempo da, da, de algumas reações né tomada de decisão rápida também o basquete eu sempre cada um foi desenvolvendo alguma coisa né uma, uma coordenação diferente né um lado que, que tu não é tão bom que tu foi e eu peguei o falei de cada um então tudo isso somou nesse nessa velocidade que eu tive de pegar a faixa preta e há horas de voo né? Então, ah, e o judô, né? né? Seja, o judô e, também. O, o judô, judô também, te deu uma base muito é, boa. É. Então, aí eu acho que esses quatro anos foram. Eu me dedicava muito, oito horas por dia, assim vivendo o jiu-jitsu. Eu acelerei o processo em quatro anos. Então não foi um negócio, ah, foi dom, não. Na verdade, eu treinei mais que os, demais, que os, que os outros. assim Eu fui o atleta, a faixa preta, mais rápido da história do jiu-jitsu. É mesmo? É, Pô. e ser campeão mundial também mais rápido do jiu-jitsu. É. Eu nem sabia que dava para fazer esse. Ah, uhum. Bom, é, o pessoal não vai entender muito bem essa tua intensidade, porque a gente está gravando aqui com fone de ouvido, né? Uhum. Mas as tuas orelhas, elas são. elas mostram é. essa intensidade. É. A famosa orelha de repolho. É. Bah. <laughs> não agora... gostaria, mas não tem como evitar. Não tem como não, né? É. Que é o que faz com que a gente identifique aí um, um, um black belt Já. de longe, a tal da orelhinha. É, não é todos que tem, mas são muitos. É bem comum, né? Bem é. calejado. É, isso é uma cartilagem dura, né? Se tem a orelha com a cartilagem mais dura... Provavelmente ela vai ficar. Se a cartilagem é mais molinha, não fica. Cara, e assim, depois de tanta de tanta, tanto hematoma nas orelhas, depois de tantas competições e de tantos troféus, é, aí veio um lado que você desenvolveu muito bem, e eu sei disso, porque treino na mesma academia que você treina, e sei de toda a parte é a palavra que eu vou dizer não nem é pro bono aqui mas a, a parte de pessoas que você ajuda uhum. a trazer para dentro do esporte e assim e, e sei de meninos que estão aí contigo que realmente não tem condição financeira nenhuma que você coloca para trabalhar na academia uhum. que eles treinam lá ah. e, e aí então gerou Academia do Mário Reis, uhum. que hoje são quantas no mundo, Mário? Ah, eu tenho total de 72. Né? 72 academias uhum. no mundo. Você uhum. tem ideia? Você tem número de quantos atletas já passaram pela tu, tuas academias? Ah, bah. não. Bah, bah. <laughs> eu já dei aulas para mais de 5 mil fácil. Assim. É, Imagino, é. todos esses anos. É, 75 anos, com certeza. Ah. Tá. E hoje você dedica a tua vida a colocar. Pessoas no esporte. Claro que eu sei que tem de todo tipo de aluno, né? Tem é. aquele aluno, é, o cara bem sucedido, empresário e tal, que vai lá e uhum. paga para você e, e, e faz as aulas, mas você ajuda muitos talentos aí, né? Muitas, muitos meninos que, que ninguém nunca estendeu a mão. Você estende a mão uhum. e, e, e são meninos que, não sei, mas parece que eles estão honrando com com o que você está fazendo por eles que vocês estão tão hum. ganhando títulos é. empilhando títulos aí a nível de mundo né é, normalmente os nossos campeões eles vêm de origem muito pobre né porque é, é muito raro aliás raríssimo conseguir fazer um campeão mundial é, de família estruturada bem porque ele não paga o preço né Mário mas tu já teve não já tive mas vamos lá Consigo me lembrar de cinco aí. Ou seja, nada? De cinco mil. Sim. Cinco. Entende? Porque não paga o preço. Quando tu tem muita opção, tu acaba não agarrando com unhas e dentes. O, o... É só tu olhar a seleção brasileira de futebol. Olha a seleção brasileira de futebol. Tu olha ali, dá pra ver que é a cara do, do, do... é a cara da vila. Da favela. Dora porque eles vão. Cara, é isso é isso, entende? E, e também eu acho que é a antifragilidade. É, a antifragilidade é diferente da resiliência. O pobre ele tem uma capacidade de antifragilidade muito maior. Né? O que, que é a diferença da antifragilidade para a resiliência? Resiliência é tu ficar caindo e levantando, caindo e levantando, mas não aprende com o erro. A antifragilidade é tu cair e levanta mais forte. E já não comete o mesmo erro. É bem diferente. São bem diferentes. E eu creio que o trabalho que a gente faz com os nossos campeões é de antifragilidade. E é, eu tenho um horário específico que eu não deixo eles treinarem com os executivos e nem com outro perfil. Porque os executivos, eles já estão numa vida boa. Eles já conquistaram a qualidade de vida deles. E os guri ainda têm que galgar. Quando tu começa a andar muito com os executivos e tá, misturar muito isso, tu começa a desfrutar de algo que não é teu e tu começa a pegar algo, a, por exemplo, assim, a, a preguiça, a, a comodidade, vícios que tu, na fase que tu tá, não pode ter. Então, eu acho que... O que, que eu faço é que nem o zoológico, tu não pode abrir todas as, as aulas. Cobra tem que estar tá cobra leão com leão. Né? Eu acho que os executivos já venceram a vida ali deles. Eles já estão na fase bem. E esses guri não, eles têm uma vida inteira. Então eu tenho que deixar eles com fome. Perdeu a fome. Porque o que importa não é comer, é ter apetite. Nunca perdeu apetite, né? Jamais. Então esses guri, ele tem que ter. E eu sou esse cara que for alimentando, vou pulindo os diamantes assim. Né? E, e, e esse eu acho que é o meu tesão meu tesão é empoderar uma gurizada que não sabe do seu próprio poder é isso eu uso muito é, acho que é uma característica minha é, é é a gana eu tenho muita gana muita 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 eu tenho gana de tudo eu tenho gana de, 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 de ser o melhor né, como eu já fui no, no, como atleta, né, como já fui também como treinador, né, melhor do mundo no atleta, como treinador. E uma parte financeira, eu tenho ambição, é, eu gosto de estar tá bem relacionado. E, e eu acho assim: esse trabalho que eu faço com, com a gurizada na competição é uma continuação do meu, do meu DNA, sabe? É diferente. Os executivos e as crianças que eu dou aula, eu quero mudar a vida deles da qualidade de vida com os valores que eu aprendi na arte marcial. É diferente. O, o, a, essa outra gurizada eu quero ensinar é, eles a continuação do meu DNA de luta. É diferente do que eu ensino os executivos. Aquela gana, aquele negócio tipo assim, ó, é eu e não tem. Entende? É, é a autoconfiança externa. Extrema, eu não acredito em equilíbrio. Eu acho papo muito assim, ó, muito furado. É dizer que não, o que importa na vida é, é o equilíbrio, tá? Quem trabalha 50-50 três dias da semana e curte três? Não tem, velho. Tu tem que trabalhar cinco dias para descansar dois. Que equilíbrio tem nisso? O, o que, o o, que tu, o o mais importante é tu achar o que tu ama fazer, mas equilíbrio não tem. pô, eu trabalho absurdamente para curtir dois. Tenho ali um momento de férias tal. Mas eu sou totalmente extremo, cara. Eu sou extremo. E eu acho que para ser um cara foda no que tu faz, tu tem que ser extremo. Papo de equilíbrio é mentira. Tudo na vida é equilíbrio. Ah, me diz o quê? Que o Michael Jordan foi equilíbrio? Que o <laughs> Cristiano Ronaldo foi equilíbrio? Que o Michael Phelps foi equilíbrio? Bom, o Michael Phelps é 365 dias nadando, velho. Só descansou um que ficou doente. Eu sempre fui muito intenso. Eu sempre fui muito extremo. Então, eu tento passar isso para meus alunos, mas também ensino o estilo de vida para eles, para eles não perderem o tesão de, de continuar na arte marcial, sabe? Eu ensino eles a ser bom vivã dentro da realidade que eles estão vivendo, que é diferente da minha. Entende? Você Aí. já está em velocidade de cruzeiro agora. Eu estou vo... <laughs> Na realidade, eu não chego a estar nessa velocidade de cruzeiro, porque eu sou um cara que eu me adapto na velocidade do aluno. Por exemplo, se eu vou para um campeonato, eu tenho que estar numa vibração semelhante à do meu aluno. Se eu tiver de cruzeiro e os caras são uma lancha, não tem condições, velho. A gente não está vibrando na mesma intensidade. Então, se eu pego um aluno que eu sinto que ele é um pouco mais calmo, eu preciso, em alguns momentos, usar um pouco da minha intensidade às vezes porque ele pode entrar em, em apatia. Aquele cara que ele é muito eufórico, eu tenho que ter um, baixar um pouco a minha vibe. Então, eu sou um camaleão. A gente usa isso em medicina, quando a gente prescreve fitoterápico para adrenal, por exemplo, existe a, a, a linha dos fitoterápicos adaptógenos, que vão adaptar a adrenal. Se o cortisol está muito alto, vai trazer para um equilíbrio mais baixinho. É. Se está muito baixo, vai subir. É, o né? que eu então, faço é a, um adaptógeno. Eu, o adaptógeno, em, em, na periodização que a gente faz ali na academia, em relação ao cortisol, é tirar o pé duas semanas antes, para diminuir o nível de estresse, baixar o cortisol. E levantar e, e aumentar terço. é né? Porque cortisol e texto não caminham lado a lado, né? Tu sabe melhor que eu. Então eu, eu faço eles. Eu dou excesso de cortisol, infelizmente, não tem como na alta performance tu não estressar. Mas duas semanas antes eu deixo o cortisol dar aquela baixada bonita pra texto subir e o cara chegar com vontade. Senão, o cara chega no over para lutar. Né? Pra chegar com força. É, isso aí. Pô, aí você já trouxe um monte de dicas legais de coisas que você ensina para teus alunos para transformar eles em verdadeiros campeões. Uhum. tá? Quando a gente analisa bem, bem o que você falou, assim, a oportunidade do treino ela pode ser a mesma para todo mundo, né? O mesmo Mário Reis está lá na academia dando aula para pessoas diferentes, de nível socioeconômico diferente, de peso. Diferente, genética, ectomorfo, mesomorfo, endomorfo, né? Isso. Com alimentação diferente, tem o carnívoro, tem o vegano. Vai ter de tudo Isso. ali, né? Uhum. É, só que alguma coisa vai diferenciar quem vai ser o campeão e quem vai ficar em segundo lugar, né? É, e, e tem uma outra coisa também, né? Na realidade, lá é o mesmo Mário Reis que dá a aula, mas não é a mesma versão do Mário Reis que dá aula. Eu sou totalmente diferente em cada aula. Aí é que tá. O ser humano, ele tem várias subpersonalidades que compõem a personalidade dele, né? O que a gente é pra mãe é diferente do que a gente é pra mulher, é diferente do que a gente é com a roda dos amigos malandro, é diferente da roda que a gente é no, nos amigos de alto intelecto. Então, em cada uma é uma, uma subpersonalidade nossa. Na, na, na aula que eu tô dando pra criança, é um Mário. Nada a ver com o que está dando aula para o executivo, nada a ver com o que está dando aula para os competidores. Competidores é um perfil ignorante, mas... E extremamente importante essa ignorância, porque a ignorância é uma dádiva. Quanto mais ignorante uh, uh, tu é no, no sentido de uh, não mensurar o medo, porque quanto mais inteligente a gente é, mais precaução a gente toma. Quanto mais o nosso cérebro racional vem se desenvolvendo, a gente não, não vai fazer isso, porque pode acontecer isso. Posso não, não quebrar fazer. o braço. É, não, não, ah, então... E tu acaba, às vezes, pecando por, por não não se mexer. Né? Enquanto o ignorante é uma dádiva, ele não mensura. Ah, esse adversário ele é duro. Não, é duro sou eu, meu irmão. <laughs> então, é importante conservar que eles um pouco ignorante e ir aos poucos trabalhando o intelecto deles, né, para eles saírem do homem das cavernas, e, e chegarem a, a, a um nível de intelecto sem perder valores que fazem dele um campeão isso aí é fantástico então as minhas subpersonalidades elas vão se moldando ao ambiente Entende, Bahmar? Então tem um cara de várias caras, não todo mundo é velho. Hello, acorda. Todo mundo tem essas subpersonalidades, entende? Eu acho que é muito importante essa adaptabilidade que tu tem em cada ambiente para poder levar a melhor versão para cada ambiente. Se eu chego num campeonato com estado de espírito de festa, eu vou apanhar. Se eu chego num, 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 numa festa com estado de espírito de campeonato, pô, você é um rabugento. Então o ser humano não é algo constante. A gente é um, um, um estado de espírito que oscila então saber é, é, ter essa sensibilidade tu acaba levando a melhor versão para cada situação para cada ambiente né e eu acho que isso é uma coisa que eu gosto muito de fazer assim né? isso é uma, uma coisa que eu faço bem é, a gente chama isso de plasticidade é um termo da medicina para falar a pessoa que ela tem essa capacidade camaleão né de se adaptar a tudo ao bom ao ruim ao frio ao quente e isso sabia que tem oh. muita relação é, inclusive com o tamanho dos neurônios do teu sistema nervoso central. Quanto mais curtinhos os axônios do neurônio, mais plasticidade você tem. Pessoas com neurônios mais compridos têm menos capacidade de se adaptar. Então, isso até é estudado pela própria neurociência. Sim, sim. Eu sempre falo na, na, na neurociência, né? Do neurônio espelho, né? Que é um negócio que, infelizmente, velho... Tipo assim, pô, você... você... Eu, eu abro aquelas caixas de perguntas no Instagram, né? para a pergunta: Pô, eu tô numa academia pequena, mas eu quero ser campeão, eu tenho como ser. Eu, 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 daí, tipo assim, cara, quando tu olha pro lado, tu vê um monte de campeão? Não, é bem mais difícil. Porque tu tem um neurônio espelho dentro da tua cabeça que ele tá o tempo inteiro capturando o que tem no lado. Por isso que existe aquela clichê clássica da, da, da PNL, que é. A, tu é a média das cinco pessoas que tu mais anda. Mas por quê? Por que isso? Porque a gente tem o neurônio espelho, né? E aí... Uh, é uma coisa muito louca, porque daí tu acaba selecionando melhor as pessoas que tu vai andando. Quero ser campeão? Vai. ver o que, que eles fazem para ser campeão, né? E aí... Trabalha isso, velho. Porque acho que, assim, também... É, tem uma outra que eu gosto muito também de usar que é uh, o sequestro das amígdalas é que se chama um termo que é quando a gente perde o, quando que as amígdalas elas são acionadas no nosso cérebro quando a gente tem um estresse um muito grande quando ela é acionada tem duas coisas que ela faz ou ela corre ou ela, te, ou ela manda correr ou os, um fuga. ou vão sair na mão né e isso Claro que eu não ensino isso para meus competidores eles não têm nem por que saber disso. Mas eu ensino, é, eu, de posse desse conhecimento, eu trabalho neles o, o luta. Então, como eu faço com isso? Eu faço eles verem viverem a pressão no, ambi, no, no treino onde só pode competidor. Para quê? Para eles trabalharem essa parte da amígdala que não corre, meu irmão. Entendeu? É isso que eu digo. Quando tu põe um guri de família é, de rico. Pra, é, a, a amígdala dele está condicionada a correr. Por quê? Porque ele não se põe em desafio constante. Então, eu, como treinador, eu tenho que botar. Então, quando eu pego, às vezes, algum guri que vem de uma família, a primeira coisa que eu faço é, é isso: é trabalhar com eles a coragem, né? E, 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 e eles e esse autoconhecer. Eu estava dando aula para um aluno, ele recebi ele, veio de uma outra escola, um competidor muito. É, dedicado e aí ele chegou ali para treinar o treino de competição ele queria ser um, um crescer, né, Não, como competidor vai de família super bem sucedida e eu adorei o guri, passar que energia boa sabe mas eu vi que ele era inocente faltava o veneno quanto maior é a sombra maior é a luz em potencial o campeão ele tem uma sombra muito grande o veneno e ele, e quando tu vê que tu não tem o veneno, que é a maldade, é muito importante a gente ter a maldade, mas não fazer a maldade. Ter a maldade é muito importante. Eu tenho muita maldade, mas eu não faço a maldade, porque eu tenho inteligência emocional. Então esse guri, quando ele treinava com os, com, com os mais ma, maloqueirinhos, ele tomava uma ruim. Aí eu peguei e falei assim, cara, eu sou o treinador dele, eu preciso dizer para ele o que ele precisa ouvir. Daí eu chamei ele e falei assim, oh, Tu vai continuar reagindo dessa forma quando lutar com ele? Eu vou te dizer o que que passa na cabeça dele quando ele vai lutar contigo. Tu não vai gostar de ouvir, mas tenta absorver o ponto positivo do que eu vou te falar. Toda vez que ele vai lutar contigo, ele pensa assim: Eu oh, nunca vou apanhar pra esse playboy. Tu vai querer continuar apanhando ou vai querer mudar isso na cabeça dele? Vou querer mudar. Então é importante tu começar a usar a tua raiva de uma maneira controlada. Tu vai aprender a controlar essa energia. Sem essa energia, tu não consegue ser um campeão. Não existe campeão frio. Papo furado. O cara pode estar com uma expressão fria, mas dentro do é um vulcão em erupção. Que ele controla a raiva dele. A raiva é uma energia tão importante que não nasceria nenhum ser humano se não existisse ela. Não existe sexo sem raiva. O que excita um homem é a raiva. A mulher mexe no cabelo, ela faz, aí o cara vai lá, olha, ah, velho, já dá aquela raiva. A raiva é a energia mais poderosa de um homem, não na mulher. A mulher não sabe gerenciar essa energia. A mulher, ela gerencia a energia sexual. Não falei vontade de fazer sexo. Energia sexual é uma energia muito poderosa, que tu pode usar para criatividade, para intuição, para várias outras coisas. Mas o homem, a energia que ele é, o cara, é na energia da raiva. Por isso que a mulher usa a energia sexual pra dominar o homem. Então, se tu não aprendi a usar a raiva pra conquistar o mundo, essa raiva vai te dominar pra destruir o teu mundo pra acabar contigo. Ah, mas eu não gosto da raiva, porque em algum momento da tua vida tu foi impulsivo, quando era guri, fez merda, castrou-se de ti. Jamais será, só nascendo de novo. Não existe. Esquece. Um homem se engana é um homem castrado. Frio. Porra, dia nenhum. Tem momentos que eu consigo ser frio. Exemplo, vou visitar um amigo no hospital. Eu já vou no modo frio. Pra dar o meu melhor para ele. Se eu olhar para ele com cara de luto, ele vai já ah, tô morrendo, cara. Olha a cara que esse cara tá me olhando aqui. Não, já vou na vibe. Pô, não, irmão, pá. vou tentar dar a melhor vibe para ele. Não vou jogar energia de morte. Entende? Então eu vou no modo frio. É que a gente estava falando ali da plasticidade. A gente já entra tá na plasticidade. Que a gente falou ali no termo da medicina. É exatamente isso que eu faço. Eu, eu É importante a gente saber usar a raiva para conquistar o mundo. A, o momento de ser frio. O momento de ser, sei lá, carinhoso. né? Acho que... eu, eu falo muito isso nas, nas minhas palestras. Porque a gente tem uma concepção bem distorcida de que existe, existe uma linha que divide sentimentos bons de sentimentos ruins né uhum. e ok existem sentimentos que eles talvez vão ser sempre ruins existem outros que vão ser sempre bons mas existe uma linha que separa os sentimentos que não são absolutos e sim relativos né por exemplo a raiva a vibração da raiva ela já é provada que é uma vibração que fere muito o fígado é uma está muito associada doenças hepáticas são provocadas pela raiva uhum. então quando a gente avalia por essa ótica parece que a raiva é um sentimento horrível só que não ela só vai ser um sentimento ruim e adoecedor quando ela não souber ser bem conduzida. quando ela tiver no negativo exatamente raiva Como é negativo. Você falou. ódio ódio ira né? Isso aí é outra coisa. Mas a raiva no positivo ela é uma fusão, eu sempre digo isso: a raiva no positivo ela é uma fusão de raiva, alegria e paz. Olha que louco! Todo campeão da, da, das galáxias tem a raiva com a alegria e com a paz misturado numa panela. E é assim que ele é. Que ele, que ele consegue ser na hora que ele precisa. Eu acho muito pouco provável alguém subir num, num ringue, num octógono, no que for, e ganhar sem raiva. Não, e detalhe, da onde vem a maior força de um homem? Da sombra dele, da energia ruim dele. Por isso que, na minha concepção de luz, o que, que é luz? Vencer a natureza ruim todos os dias. Eu pegar e dizer pra minha natureza ruim, assim, pro meu lado é, ruim, dizer assim, o que, que tu vai trabalhar para mim, meu? Vamos lutar agora a meu aqui. A favor. Ó. A meu favor, eu mando em ti. Entendeu? Vou abrir a porta aqui, vai te sair desse quarto escuro e tu vai trabalhar para mim. Porque se tu não fizer isso, ele vai fazer isso contigo. Não existe. Um vai ter que dominar o outro, velho. Entende? E a questão do sentimento que tu falou é um pouco, eu acho assim, subjetivo. Porque sentimento que é sempre bom, vamos parar vamos para pegar o amor. É um sentimento bom? Esse é relativo. Qual que não é relativo? cara tem uh, a gratidão a gratidão é um sentimento absoluto do bem a gratidão ela é um sentimento do bem e ela e, e vou dizer bem, bem sincero ela para mim ela tá além do amor tu passa pelo amor pra chegar na gratidão sabe a gratidão ela é o sentimento a vibração mais elevada no ser humano no meu ponto de vista ele é o maior de todos porque quando tu tá sentindo gratidão tu tá sentindo amor também. Tu transcendeu até o amor. Tu tá naquele negócio de tipo, você assim, pegando um vento e dizendo assim: como eu amo viver, velho. Como eu tô me sentindo grato. Sabe? E a gratidão, ela é confundida muito com a reciprocidade. Ou com educação, né? Também. Uma coisa. É. Eu tô aqui, vou agradecer. Mário, muito obrigado por ter vindo não é... ao meu podcast. isso Eu posso estar só sendo educado. Isso. E tipo assim: ó, vamos lá. Pô, Mário, aquele teu aluno foi ingrato contigo ingrato ou não foi recíproco? Porque a maioria das vezes o pessoal erra essa... Entende? Entendi. É, Perfeitamente. É, então, tipo assim, o cara ingrato, tu ensinou um monte de coisa para ele, ele virou as costas. Não, velho. Ele só não foi recíproco. A ingratidão, eu acho que ela é muito... É um estado de espírito, velho. É um estado de espírito de gratidão. Tipo assim, pô que gratidão... Pelo jeito que a vida tá acontecendo pra mim. Que gratidão é, ter uma família legal. Que gratidão. Pá, sabe? É, ela é muito ma magnífica, mas é aquela, aquilo que a gente falou aqui. É, realmente, a gratidão, ela é em absoluto um, um, um sentimento que é só bom. Mas o amor não é, que nem a gente tá falando, Não, né? o amor não. Pô, tu pode amar uma parada que é um baita de um veneno, meu irmão. Uhum. Pá! Então, todo mundo fala, se tu for ver, não todo mundo não, porque a gente tá generalizando, mas a grande maioria das pessoas usa o amor como se fosse algo bom, só bom. Não, amor, ele é ele é vários formatos, velho. Uma mulher que está num relacionamento abusivo e ama o seu marido, Total. o amor tá acabando com ela, é. né? É, mas é que a, a, aí é que tá. Poucos são os sentimentos bons é. de forma absoluta, né? Que daí a gente entra na neurociência também, que é o seguinte: o cérebro, ele é viciado no que dá mais química para ele. Ele quer sentir o que que dá mais emoção para ele. Se não importa se é ruim ou se é bom. Porque até porque emoção é uma parada que não é não, não tem não é razão. Razão e emoção, são coisas diferentes. O cérebro, por que que tu acha que a Rede Globo põe só é, merda ali, tragédia, terror? Medo. terror? Porque porque entretém mais o ser humano. Porque o ser humano para viver na savana africana e sobreviver nela, nos animais, ele tem que estar sempre procurando problema. Então, quando ele vai... É, é, hoje, ele continua com esse mesmo cérebro. De procurando problema. Então, a fofoca... Ah, tu viu o seu fulano, meu passo machucou. Para não sei o quê. Para, sabe? Adoro uma, uma... Porque o cérebro gosta de dar mais química para ele. Ele fica mais entertido com aquilo ali. Encharca ele de, de química. né? Mais do que o, o bom. Então, eu acho... E, e é por isso que campeão é um... Tem o David Goggins, ele fala uma coisa muito magnífica que é o seguinte... Cada 100 homens que vão para guerra, David Goggins tem vários recordes no Guinness, para quem não sabe, né? Ele é um cara assim, superou vários, várias uh, ele foi Navy SEAL, né? Então, ele fala assim: De 100 homens que vai para guerra, 10 nem eram pra estar ali. Os outros 80 são assim uns bem medíocres, assim. Bem meia boca. É, os outros nove são muito bons. E um é o pica das galáxias. Entende? Um é o diferenciado, é o foda. Entende? 100. É muito real. 1% são os que são campeão no mundo. Né? O Napoleão Rio falava muito isso, Napoleão Rio. Muito. 1%. Tem gente, quando eu ia para os Estados Unidos que lutava, e eu via um, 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 um time muito, muito bom, né? Sempre lutando com o pé de 1%, pé o, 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 no kimono deles, 1%. O que é aquilo ali? É porque 1% só é campeão. No mundo. 99% não é. A gente não está falando de ser bem sucedido financeiramente. Sempre sucedido bem financeiramente ter, e ter mentalidade de campeão é, é, são Sim, coisas diferentes. Tu pode ser bem sucedido e ser um merda. Né? Ser um merda de um pai, é, ser. É, não, não, na inter-relação, tu não, tu não tem inteligência emocional, tu te tornou um cara frio, né? Tem uma coisa também que a gente fala, que é, é, é virou um cara digital. O que é um cara digital? É um cara que migrou para um sistema representacional é, de fuga. Um exemplo, o ser humano, ele nasce ou visual, ou auditivo, ou sensitivo. Não adianta, é esses três. Ele vai atuar nos três, mas vai ter a característica principal: nós, psicanos, a gente tem uma sensibilidade diferente. A gente tem, a gente é profundo, velho. Né? Então, ou a gente é sensitivo, ou a gente é auditivo, ou a gente é visual. Mas aí na tua infância, tu digamos que tu seja visual e tu viu muita coisa que te dói, muita coisa que te machucou. E aí aquele trauma te jogou para o visual. Para o, para, o, para o digital. O que é o digital? É um sistema de defesa. E aí tu vira frio pra caramba. E tu não consegue mais sair daquele sistema frio. E tu acaba virando super bem sucedido na vida, porque ser frio é bom para negócios, muito bom, mas tu perdeu uma das coisas mais preciosas, que é o teu sistema de origem. Tu não tem mais sensibilidade. Tu acaba sendo aquele cara sério, frio. Né? A medicina, tu tem que ter um dom para exercer. Que tu tá toda hora metendo a mão no, no lodo, o direito é a mesma coisa. Eu sou filho de advogados, né? Pai, mãe. era Desculpa, pai, irmã, avó. Três gerações. Então, eu via muito, eu sempre fui muito profundo nessas, nessa observação. E eu via que, pô, é muito castradora a, o direito. Tu vai metendo a mão para resolver problema dos outros e tu vai te castrando de várias outras coisas. Aquele que consegue passar ileso nisso. Parabéns, velho. A mesma coisa na medicina. Eu dou aula para muito médico. Aquele cara que sai leso na medicina que consegue não ir pro digital e virar um cara frio, né? Ser frio em alguns momentos é que nem aquela questão que a gente falou de ser é, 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 intenso em alguns momentos é muito necessário. Mas tu te tornar, tu migrar para esse digital e viver ali, cara, bah, tu não sente a vida em toda essa magnitude. Tu sabe? Tu trabalha muito nesse meio. Tu, tu vê que te, acontece muito na medicina isso, de, de muitos médicos virarem pessoas frias sério, é muito raro Mário, a gente <laughs> quase não encontra isso, <laughs> <laughs> abrir a porta e próximo, próximo só isso, números né, isso, isso cara é. tu continuar com a tua sensibilidade pô, isso aí é pra poucos cara tu tem que ser um cara muito foda no, no, no que tu faz assim, para não ser castrado e não só nessas duas profissões, eu usei o direito e a medicina assim que vem na cabeça, mas pô, tem várias aí Bah! É um dom, assim. É um dom. Piloto de avião, né? Imagina. Olha quanta responsabilidade. Fazer hum. aquilo virar no automático. Nossa. Com tantas vidas ali atrás. Tem, toda profissão lá tem isso, né? Exatamente. É, é. Dentro da medicina, eu acho que se tivesse que eleger uma das, das profissões que a gente percebe que mais facilmente o profissional migra para esse estado é. de frieza que você está falando, infelizmente é o médico, né? É. E também... Uh, existe toda uma, um, uma explicação que é um sistema por trás disso, né? O, é, um, é um sistema assim, imagina, pensa o seguinte, você, você agora é médico, tá? Aí você, para encher teu consultório, o mais fácil, que quer, é? Se inscreve lá num plano de saúde, atender para o plano de saúde. Ah. Aí você tem custo, né? Você tem o custo do teu consultório, o custo da tua secretária, o aluguel, o condomínio, Cara, você tem o custo para continuar se atualizando, para comprar livro, para assim, ser sócio de sites para poder baixar artigo completo. Você tem custo, né? Casado, tem filho, colégio, tá. E aí você ganha do plano de saúde, sei lá, 100 reais a consulta. O que, que você tem que fazer? Você tem que é, fazer alta escala, né? Então você tem que atender um paciente a cada 10 minutos. E no fundo, o que tu castra, na realidade, é a empatia. A empatia ela é uma faca de dois gumes. Né? A empatia, ela é magnífica e ela, e ela é um veneno também. Por quê? Porque se tu for sentir a dor de todo mundo, velho, tu nem vai conseguir ajudar na solução da pessoa de sair daquela dor. Absorver, né? né? Pá, cara, tu chega carregado em casa, velho. Então, saber lidar com a empatia... Eu sou um cara que eu sei exatamente inibir a minha empatia. Eu tenho essa essa fitness emotion, entende? Eu sei é, é, como é que eu posso dizer assim, ó, trabalhar é, malhar as minhas emoções, digamos assim, né? Eu sempre digo assim, ah, pô, a gente se dedica muito para ser inteligente, para se tornar inteligente, né? Lê livro, estuda, né? E, e é isso que a gente precisa para ser inteligente. Para ser forte, tu vai lá e malha, né? Faz um ferro, uma preparação, tá, beleza? E, e para ser inteligente emocionalmente, como é que faz? Tem que treinar. Tem que treinar. Então, agora é o momento que eu posso usar a minha empatia. Quando que eu uso a minha empatia, eu, Mário, para coisas boas. para coisas ruins, eu uso mais frieza. Eu acho importante. Por exemplo, eu choro vendo um cara ser grato com, o, com, com a outra pessoa. Uma, uma mulher ser com outro. Cara, é, a, isso me, me, me escorre lágrima. Né? A atitude do filho com a mãe, assim, bacana, sabe? É umas coisas assim. As assim, histórias de, de, de vitória, assim, de, so, de vencer o sofrimento. É, é, mas sem muita melancolia, sabe? Mas assim, a história é bonita de, de verdade, assim, de, de vencer assim, com o coração. E... Emoção. Emoção, velho. Aí isso me, me, me toca. Mas então eu acho que eu uso a empatia mais para coisas boas e a frieza para coisas ruins, assim. Acho é, importante. Mas a, eu, eu nunca. Competir na vida, no esporte, né? Principalmente em arte marcial. Mas acredito que, se não tivesse poder de malhar isso, é. aí você não consegue. Não, né? vai. Imagina eu chegar lá no tatame com olhar para o meu adversário e sentir amor por ele, falar: ah, eu não vou machucar esse menino. Ex exatamente. Como, perfeito, né? perfeito. Exatamente. Você sabe que até o, o penúltimo podcast aqui a gente fez com o Cris, o Cris esteve claro. aqui, né? O, a, até, até não comentamos isso, mas o Chris, que é meu personal também é personal do Mário, de é. treina na mesma academia. Exato. E aí eu tava contando tava comentando com o Cris que a minha primeira, meu primeiro contato, aliás, mentira, é meu primeiro contato com arte marcial nem foi na academia do Cris. Quando eu tinha 14 anos, eu sou de Caxias do Sul, na época do Grande Dragão Branco, dos Porra. filmes do Van Damme. Ah eu queria porque queria fazer kickboxer então eu fui, eu procurei uma academia de, a única academia que tinha de kickboxer em Caxias e fui fazer fiz um ano e pouco lá de kickbox me frustrei demais que eu não conseguia abrir o espacato igual o do Van Damme, meu sonho era botar dois tijolinhos e fazer o espacato no, Também. no, no tijolinho acho que a nossa geração passou muito por isso é. eu tinha, cara, eu tinha pôster do, do Van Damme dentro do meu guarda-roupa né? eu queria porque eu queria ser o Van Damme Bom, aí, sei lá, não deu certo, não conseguia dar o, os giros dele, desistir Sim. Aí depois de muitos anos, até zero esporte na vida, ali pelos meus 25 anos de idade, foi quando eu dei uma virada de chave total, fui do sedentarismo ao um monte de esportes que era na Academia Porto do Corpo, né? na, na Nilópolis ali do Cris. E na época tinha o Peter, que era professor de boxe, então eu, faz, eu fazia boxe lá três vezes por semana. E o Guto Orelha, conhecesse o Guto Orelha? Claro. O Guto Orelha era professor de Gil, então eu comecei a fazer Gil ali três vezes por semana. Pô, eu fiz uns seis anos de boxe, cara, eu aprendi a, uhum. a, a, a bater, a me defender, a fechar a guarda e tal... E de, de jiu-jitsu, não tenho noção não tenho noção de quanto tempo eu fiz, mas assim, pô, era um aluno dedicado, tinha uma boa base de chão e tal. E uma coisa que eu me orgulho muito é que, assim, é, eu já tive algumas situações na vida, como eu disse, diferente de competir. Se você vai para competir, você não, não vá para trás nem para pegar impulso, né? Mas, assim, nunca tive oportunidade, nunca foi o meu objetivo. Mas fora de, de, na rua, na vida real, eu tive diversas oportunidades para brigar, várias, de pessoas que queriam isso, inclusive, né? No trânsito, em diversas situações. E, e, cara, eu me orgulho de todas as vezes eu sair correndo. Todas elas, assim, eu, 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 eu tive a oportunidade, falei, não, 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 não vou. 50% de chance é. aqui é de apanhar, 50% é. É, de, é, é de bater, 50% de chance. Ali é muito... amígdala, amígdala, é, a Mida lá, ó. A Mida <laughs> me botou: luta ou fuga, vou fugir. <laughs> sabe? E, e assim, cara, e, e eu me orgulho de ser essa pessoa, assim, sabe? Porque, não, não, pelo amor de Deus, né? Tô longe de ter técnicas e habilidade, mas assim, fiz um, um esporte, né? Pô, seis anos aprendendo técnicas, né? E. Isso nunca me fez me sentir seguro, ou até, até o contrário, cara. Mentira. Isso me trouxe uma segurança que às vezes você briga pela insegurança, né? Porque você, te, você tem uma autoestima tão baixa que você vai lá querer brigar para se fortalecê-la. Mas a minha, a minha autoestima em relação. Não é autoestima a palavra certa, mas a minha confiança em relação a isso ela é boa entendeu pô eu sei que eu, que eu sei fechar uma guarda que eu sei me defender de um soco que eu sei sei dar um soco com, com o peso do corpo né e não lango lango né assim mas uh, aí é que tá mas por que, que eu vou partir né? por que, que eu vou agredir por que, que eu vou ir para esse extremo né se existe a possibilidade de sair correr sempre corri e, se, e sempre depois disso eu nunca me arrependi uhum. sempre me orgulhei disso né uhum. e, eu, e eu vejo que inclusive para para quem é um lutador, né? É, cara, a parte mais bacana é essa consciência de que você é uma arma. Você é uma arma, você é um cara... O Mário Reis é um cara que... Uh, talvez uma pessoa com um posse de uma 9mm não, seja, não esteja tão armado como você está com a tua técnica para jogar o cara no chão, para finalizar e para matar o cara. Se você quiser, você mata uma pessoa brincando, né? Você é uma arma hoje. Uhum. E ter essa essa consciência disso e ao mesmo tempo esse autocontrole de saber que você não é um brigador, você é um lutador. Você treina para ir lá e disputar com pessoas com a mesma técnica, de igual para igual, né? Sem essa, é, essa injustiça, né, de pô, eu, eu sei que eu sou um brigador, que eu, que, eu, que eu sou um lutador, que eu tenho técnica e sair na rua e, e que infelizmente é muito comum, né? A gente sabe que tem muitas ah, pessoas. É. É, eu não sou um, um, um brigador né, de, de rua também. Nunca. Já, já briguei assim, quando era mais guri, mas não, não era muito. Eu sempre fui mais tranquilo também. É. Porque... Energia ruim, né, cara? Energia ruim. Se tu bater ou se tu apanhar, uma coisa é certa, independente de tu bater ou de apanhar as duas, é energia ruim. Porque, Porque brigou. A é... briga é uma energia ruim. Né? É, mas na realidade, o campeonato de jiu-jitsu é uma energia horrível. Horrível. Um campeonato de, de, de boxe também. A, a luta em si, ela tem uma energia ruim. Mas depois que tu, que tu ganha, que acaba, é, tu te sente orgulhoso por ter encarado o desafio, né? Porque tu não foi ele vai machucar ninguém. Ninguém se machuca, né? No campeonato de jiu-jitsu, só é uma fatalidade, porque a gente bate quando o golpe pega, né? As três tapinhas, né? E. Mas. Isso eu acho. Bem. Sabe? É importante a gente ter essa, essa consciência assim, sabe na, na, na luta que tem energia ruim, mas eu não vou machucar. Entendeu? Não, é porque um quer. É uma energia horrível. Na verdade um, um quer estrangular é, o outro. Boca, boca <laughs> branca, boca branca. Aquela energia já, tipo assim, o que, que eu tô fazendo aqui, meu Deus? Não, não para quem é campeão, né? Campeão já sabe porque ele tá ali ali e tal mas o normal né e acontece muito também aquele cara que viveu foi pro campeonato perdeu o campeonato voltou pra casa foi o primeiro campeonato dele e aí depois de um tempo os amigos meu bar não vai competir de novo e ele não não porque a energia é ruim né Eu te falei daqui a pouco ele vai lutar o campeonato quando ele entra no ginásio de novo Vem a mesma energia. Ele revive. Revive a derrota. É um gatilho de derrota, de tudo de ruim que ele viveu na última experiência. Então, quando a gente vai encarando os nossos medos, né? Por mais que o ambiente tenha essa energia ruim, tu vai te sentindo, tu vai ganhando autoconfiança, que nem tu falou de autoestima. O que é a autoconfiança, né? Nível de capacidade de uma pessoa. Quanto tu é capaz? autoestima é como tu te vê, né? Então uh, tu pode ser campeão, né? E não ter muita autoestima acontece às vezes, né? Mas o que te alimenta, né? O que te nutre uh, no fator, na, no valor autoconfiança é isso. É tu chegar naquele lugar que tipo pô, aqui é um ambiente mas é aqui é aqui que eu deveria estar. É o meu pai, lugar. Isso. O meu pai, antes dele... Ele faleceu já faz tempo. Ele falou uma coisa para mim, assim, que eu usei como mantra. Ele falou assim, ó. Mandinho. Vamos chamar de Mandinho. Mandinho, quando tu te deparar, tu hoje foi campeão mundial. Tu ainda vai te deparar com muito ambiente de glamour. Porque muita gente quer estar junto com quem é campeão mundial. Nunca te diminui. Porque a gente veio de família pobre. Sempre pensa em qualquer ambiente que tu tiver, seja um campeonato grande, num lugar, num palácio, tu pensa assim, ó... Esse lugar foi feito para mim estar. É aqui que eu tinha que estar tá mesmo. Merecimento. Nossa, cara! Tu não tem noção. Mantra. Teve um dia que me chamaram para fazer um desfile pra Puma, representar pelo campeão... Representar o Jiu-Jitsu, né, como campeão mundial. Aí tava o Falcão do Rapa, o Pato, o jogador de futebol... O, o, o cara que ganhou o BBB e um monte de modelo para nisso fiquei nervosão, né nunca desfilei, pra mim me bota pra lutar mas não me bota pra desfilar aí comecei a olhar assim, pá que nervosinho, lembrou Bom, do pai? me lembrei, do, lembrei, falou assim, ó mandinho, ó, esse lugar foi feito daqui a pouco, meu, eu abri a cortina passarela, aparecia assim, ó, quilômetros de passarela e lotado o lugar, quando eu olhei lá no final da passarela, um aluno meu. Aí começou a me passar pensamento ruim. Nossa, e se eu tropeçar? Meu Deus, ele vai filmar. Bah, só tinha um aluno meu que estava ali porque a prima dele era uma das modelos. Nem falei que eu ninguém, pra ninguém. E aí, cara, quando eu olhei assim, nos dois telão que tinha do lado, tu, pum! Apareceu com a bandeira do, Jap... no, no, do Brasil, lutando no Japão. E aí começa a dar uma sonzeira, assim, que me emocionou, me arrepiei. E aí me lembrei do meu pai. Aí desfilei, fui e voltei. Quando voltei, olhei pra mulher e falei assim: ah, pode me botar mais 10 <laughs> <laughs> Porque tu te sente orgulhoso de vencer o medo, velho. Vencer o medo é um prazer. Claro que é importante, tu tem que mensurar, né? Saber também. tem O, o medo tá ali, porque é uma razão, né? Não vai te matar, não vai te suicidar. Não vai... Acho que tem muito mas tem coisas que, pô, tu te sente um orgulho, assim, próprio, que é, pá, cara, é demais. Sabe? E, e, e sempre é quando tu usa vencer o medo. Tá, mas, ô, Mário, como é que faz pra gente vencer o medo? É a gana. Aí volta pra gana. É, a gana é, a, porque o ser humano são quatro emoções, medo, tristeza, raiva e alegria. A única emoção que faz tu vencer o medo é a raiva, no positivo, a gana. Você falou de apareceu o Mário Reis no Japão e tal. A gente tem umas fotos tu aqui, cara, que a, que a equipe Você selecionou aí, e Adriano. E... Tem umas fotinhas do Mário aí? Já, já É, que temos? Já, Olha aí, ó, ó. Essa aí foi, essa foi a, uma foto mais, mais importante da minha vida, uma das, né? Eu tava lutando com um atleta tricampeão mundial, né? E ele era invicto. E daí eu era, sempre assisti as lutas dele, eu tinha recém-chego no profissional, ele já era o top, né? E aí, acabou que o, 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 eu, a, o Sport TV chegou nele e falou assim: Ó, pô, então tem um, uma, um, um guri da nova geração aí, o, o Mário Reis, que a gente queria filmar a tua luta, mas a tua luta com ele é na semifinal. E vamos filmar essa semifinal junto com as finais pra passar no Sport TV, porque o Mário Reis chegou na faixa branca e já ganhou a Copa do Mundo. Daí ele olhou e falou assim: Não, não, eu quero, quero ganhar logo essa luta pra descansar. Quando eu ouvi dele que eu admirava, quero ganhar, logo essa luta pra descansar, acionou o quê no, no guerreiro aqui? O sangue no olho na hora eu falei, mas é agora que tu não vai ganhar. Né? <laughs> Aí estrangulei ele, eu tô estrangulando ele num golpe, que é o triângulo, né? Tem uma. Tem uma outra foto que tá. Essa, essa foto aí é a mais perfeita. Aí ele tá quase desmaiando, né? Eu largo ele praticamente desmaiado aí de cima. Aí eu tô estrangulando ele com as pernas, né? E essa foto foi capa de revista no, no, no Brasil, né? Da Tatami, da Grace Magazine, da, da Gong no Japão, de cinturão negro, né? No, na Europa. Essa foto, ela foi várias capas de revista. Exatamente essa. Então é um estrangulamento que eu dei no cara e que, pô, foi um marco na minha vida ali. Uma virada de. Você mostrou para ele que não era tão fácil assim Nada. finalizar o Mário Reis. Nada, Pô, essa foi demais. Temos mais aí? Aí, ah, essa é demais também. Essa daí. Aí foi a minha colheita de professor, né? Porque eu também tô, pode ver que eu tô com uma medalhinha no peito ali, ó. Tô vendo. Eu fui medalha de bronze no Mundial. E aí eu levei 20 atletas e voltei com 16 medalhas. Olha lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 16. Tem uma, uma então foi 20 atletas, 16 medalhas no mundial. Foi o maior feito da história da academia ali em Porto Alegre, aqui em Porto Alegre, que não é um polo de jiu-jitsu, nem é visto como uma, uma região que tem jiu-jitsu. É só nós mesmos de, uhum. de equipe de competição forte. E A gente mostrou aí a força do, do Grande Sul aí, meu irmão. Em gauchada em peso. gauchada em peso. Tem mais fotos? Eram é. essas. É. É. E tem uma mulher ali, né? Algumas. E aí, como é que tá isso? Porque o jiu-jitsu, no ah. início, foi muito tempo ah. que mulher não entrava, né? Ah. Não, então, a mulherada é... é um negócio, né? A mulherada ela é muito castrada né? na sociedade pelo por várias situações, né? E aquelas que conseguem se empoderar eu acho que o jiu-jitsu é uma... é uma ferramenta de empoderar a mulher. Ela. É... Cara, a gente desenvolve muito isso na academia. E a gente faz o treinamento de algumas mulheres junto com homens. E tem um treinamento que é só mulher com mulher. A fase de mulher com homem também lá? Mulher com homem e mulher com mulher. Porque tem aquele cara que é ciumento, né? Marido ciumento, não hum. quer que mulher. E tem a própria mulher que não quer também uh, fazer uma luta agarrada, né? Uma luta corpo a corpo com homem. Então a gente tem um treino feminino lotado. Notado também, e tem as mulheres competidores criando com homens também, né? Então, a gente, depende da busca de cada um, a gente vai direcionando, assim, mas a, eu acho que a, a mulherada, ela tá. Ela tá no momento de, disso aí, de buscar experiências que empoderam, né? Eu não sou muito nesse negócio de tipo assim. Ai, mulheres empoderadas Porque também a gente tá vivendo um momento Que o, o cara já não pode falar nada Que o cara é isso Ah, racista Ah, é machista ah, não sei, Feminista tem, Não, bah, cara, eu tenho pavor dessas coisas Eu sou o Mário, entendeu? não tenho bandeira nenhuma Eu só observo que existem mulheres empoderadas Outras que não Entendeu? Por, por quê? Porque ela é castrada Por que ela é castrada? Porque eu acho que o pai cria Num, num, num Brasil que é muito perigo, né? Muito perigoso, um país perigoso, em que, pô, tu não pode liberar uma guria de 15 que nem um guri de 15. Guria de 15 já vai, pega o teu buzão ou pega o Uber aí, vai trabalhar, vai treinar. A guria de 15, não, pô. Né? Cheio de, de, de violência. Então, é devido a esse excesso de cuidado que a mulher é castrada, entende? E, e não, obviamente, não todas, né? Mas as, as que se empoderam, elas acabam, acabam tendo destaque, né? Eu vejo isso. É, eu, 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 eu sei que quando eu treinava, Gil, lá na época da por do corpo, era muito difícil ver mulheres treinando. É. Muito difícil. É. E hoje... Tem menos mesmo. Tem menos mulher. Na minha academia tem bastante mulher, porque eu uh, criei um treino feminino. Só... E aí deu... Fã. Ah, foi a sacada, velho. <risos> <risos> Bombou a mulherada. Ah, tá legal, cara. Uma vibe legal, assim, porque... É, é difícil ter treino feminino no jiu-jitsu, nas escolas não é normal isso, porque a mulher as pega muito com a mulher, ela leva pro pessoal, o homem ele sai na mão, mas assim, com sangue no olho, acabou rola-se-abraço, Barra que legal aquela posição que fez em mim, meu, que loucura, assim, acabou o rola, não, não leva pro pessoal, é profissional, a mulher não." Essa vadia já, olha aqui, me arranhou, <laughs> foi de propósito, sabe? É diferente porque a mulher, ela é muito valorizada na sociedade pela beleza, né? E o homem pela força, né? Pela coragem, pelo. Né? Isso aí já não é de hoje, né? A gente sabe disso. Não vamos ser hipócritas. É, isso é pra história. É, né? isso aí. Então, pô, daí ela, ela é beleza, daí daqui a pouco a outra vai lá e arranha. Ah, não, porque foi de propósito, não sei o quê, pô, peraí, é uma arte marcial, não é baleia, pô. Então. Eu acho que, muito legal esse trabalho que a gente vem fazendo com a, com a mulherada. E a mulherada vem, pô. A gente tem vários campeões mundiais aí na academia com títulos mundiais assim também. Bah. É demais, cara, demais. E elas sabem é, é, usar esse lado feminino, legal e também o lado da, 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 da casca grossa também, pô. Ela tem ali se ela precisa, entende? Não tô dizendo assim, ah, para se proteger na rua, porque não, hoje em dia tudo é, tudo é arma, né, cara? Brigar não era, brigar na rua. É que nem tu fazia ali. Sai correndo que é melhor, não sabe, o cara tá armado, o cara tem um. Pô, a vida é tão linda pra gente perder ela por uma besteira, né? É. Né? Cara, isso é uma coisa que. Aí me corrija se eu tiver errado. A gente conhece muito campeão de Gil, muito cara levantou título, levantou troféu. Uh, agora, isso que você mostrou aí, levar equipe, né? porque o, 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 o campeão ele, ele sobe no, no pódium e aquilo já coloca ele para cima. É, o ego. É, esse aqui, aí. O ego inflado de uma maneira assim... É porque, pô, campeão mundial. O que que significa? Que eu sou o melhor do mundo. No mundo não tem ninguém melhor que eu. É, então, lidar com esse ego é muito complicado. Uhum. E quando você tem esse ego inflado, que você mesmo disse aí, você dificilmente se torna um bom professor. Você dificilmente consegue passar. Até porque... Por que, que eu vou passar? Aí eu vou estar tá criando outras pessoas boas. Eu, eu sou o melhor. Eu quero ficar só para mim com isso, isso uhum. que, eu, que, eu, que eu tenho. E você é um cara que... Se destacou dentro do jiu-jitsu justamente por ter ganho todas as medalhas possíveis e agora levando equipe, né? Uhum. É difícil isso, é, muito difícil. É, o, o, são antagônicos os, os trabalhos, né? O trabalho individual, como atleta, é, é, é eu, é eu, é eu e é eu, né? E o, como equipe, é nós, é nós, é nós, é nós. É nós. Então, é um tra... o jiu-jitsu, ele é individual, mas ele é mais coletivo do que muito futebol que a gente vê aí, que é coletivo e cada um tá fazendo a sua. Né? Os fominha. É. Então, uh, eu acho assim que... Uh, é, é delicado, cara. É delicado assim, esse negócio do, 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 da autoridade que tu tem no, no, no esporte, sabe? Porque se tu ganha... E aí, daqui a pouco tu tá trabalhando como treinador de um monte de campeão mundial, né? Eu já tive mais de 40 ali, né? Estamos chegando a quase 50 com, com medalhas em mundial. Aí o cara que tem esse, que é campeão mundial, tu não precisa ser um treinador campeão mundial para fazer campeões mundiais, mas é muito raro tu conseguir sem ter sido, mas existem exemplos. É que nem no futebol. O cara não foi jogar no futebol, mas consegue fazer um time campeão. bom treinador. É. No jiu-jitsu, o problema é o seguinte. Raros conseguem fazer isso, né? Existem, mas são raros. Por quê? Porque o campeão mundial tá olhando pra ele ele tá pensando assim, ó. né, Ele veio de baixo, normalmente. A gente falou, a maioria vem de classe baixa, né? Quem é tu para falar isso pra mim? Quem hum. que tu é, meu irmão? Só que eu brabo que brigo pra caramba. Vem tu tu não foi nada? Nunca foi nada, rapaz. Nunca subiu lá, nunca sangrou, nunca foi campeão mundial, de não vem querer dar letrinha. Mas quando tu tem essa autoridade, ele já te olha sabendo, tipo assim, você tem moral para falar. O ter moral para falar é uma coisa muito importante. Porque se tu falar merda, pra ele vai ser. Sabe? E se tu falar algo que impulsiona ele, tudo ele vai abraçar. Entende? Então, eu acho que o transmitir, que é a função do professor, o conhecimento, essa, essa virada de chave ela é bem difícil, cara. Ela é bem difícil. Mas eu vou dizer uma coisa assim, assim, modéstia, assim, eu fico mais feliz de fazer campeão do que ter sido campeão. Ter sido campeão foi sensacional mas a primeira medalha eu acho que ela é a melhor do que as outras quando consolida o que tu já sabia porque quando a gente é campeão mundial, no fundo a gente já sabia que a gente podia ser foi só um, um reconhecimento foi só ir lá e concretizar isso, porque a visualização ela antecede a ação eu já, quando tu visualiza eu vou dar um exemplo, um dia eu tava fazendo preparação física na Sports Medicine onde os jogadores do Grêmio o profissional faziam e aí, eu tava fazendo preparação física, eu tinha psicólogo esportivo, nutricionista. E... Psicólogo esportivo, nutricionista e preparador físico. E eu fazia junto com os jogadores ali, do Grêmio. E nisso, o, M o Gabriel Mugen, que era um repórter da, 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 da Globo, falou assim, quem é esse, esse guri? Todo de jiu-jitsu, ele vai lutar Mundial. Bom, marotar o tá mundial. Se tu ganhar o mundial, eu vou te botar em vários programas lá na RBS. Na Mas só se tu ganhar. Daí eu peguei pra ele e falei assim: ó, já pode marcar então. E eu nunca tinha sido. Né? Daí meu psicólogo esportivo falou assim: ó, gurizinho, gurizinho, calma, não fala antes de fazer. Vamos ali pra nossa linha. Daí eu fui pra nossa linha. Aí ele fez uma visualização né, comigo. Quando a gente sentou assim: ó, essa é a nossa última consulta. Quer falar alguma coisa? Falei assim, ó, eu vou ser campeão mundial. Eu já tô te falando antes, que eu sei que tu não gosta, mas já tô te falando antes, tô falando pra ti. E eu vou sentar nessa mesma mesa depois que eu for e vou dizer assim, ó, eu te falei. Daí ele começou a rir, ele falou, para, gurizinho. Faz, depois tu fala. Não, eu tô falando para ti, é segredo. <laughs> entendeu? Não, tu falou pro Gabriel também. Não, mas é que ele precisa agendar. <laughs> Resumindo, sete lutas, finalizei seis, foi uma coisa assim... Primeiro título mundial. Eu acho que a visualização ela é foda demais, cara. É uma das coisas que a gente tem mais preciosa. Se ela é fértil, pá. Bah, tá louco. É, é foda em tudo na vida. Eu sempre visualizei, é, não sempre, né? Eu acho que em alguma fase da vida, é, tendo uma, uma. Morando bem, tendo um carro legal, né? tendo as coisas que o cara deseja, assim, sabe? E, pô, e tudo hoje tu, eu tenho... Eu começo com a pensar, porra, meu. Como a imaginação, ela é, ela é sensacional, né? Ah, mas está, está escrito o livro The Secret, né? A mentalização... Tu sabia mentaliza... que quando eu vi o, o, o filme, o The Secret, eu odiei. Mas porque o jeito que eles passam no livro, não achei que eles passaram da melhor maneira possível. É mentaliza que tu vai ser milionário. Ah! Né? Não dá nem o caminho, velho. Eles não ensinam o caminho ali e ficou mal feito o livro, eu achei. Ah, eu li esse livro é. faz muito tempo. Não, nem, não, né? não. E, e, mas realmente eles falam ali, só que não tá, eles não estão dando um passo a passo. né Não é só visualizar, velho. Não, ele não aborda a, paz, a parte quântica, ele não aborda a parte frequencial, a energia, isso, não explica. É uma pô, coisa meio que isso. fantasia. Assim, isso, né? pô. Alice daí, no, no País das Maravilhas. É. Eu achei só isso, assim. Mas não, a, concordo. É, é, na prática, cara, é, eu, assim, ó, eu, eu sei como acontece na prática, porque eu sou a experiência viva disso. A gente... Eu estou sentado no beiro do tatame quando eu fui lutar como profissional na primeira final, Daí eu tô sentado no tatame e eu começo a visualizar, eu batendo no cara assim. E eu sentindo o prazer da vitória, e daqui a pouco eu senti a vitória em si. Eu comemorando. E eu comecei a chorar. E aí o juiz falou assim: Ó: Pode entrar? E a gente entra, se cumprimenta. Eu tava chorando dele. Ele falou assim, oh, tá tudo bem, Mário? Eu falei assim: não, tá tudo, tá tudo bem, pode iniciar. Eu tô chorando só porque eu já tô antecipando a minha vitória. Não, eu já sei que você é <laughs> Já sabia. Bizarro, cara. É uma, é uma, é, isso é triste. Sabe por que é triste? Porque quando eu falo isso, eu sei que a maioria das pessoas não vai entender. Isso que é triste. Ou vão achar que é muita marra. Isso. Que Eles pedante. Não vão entender esse isso. Cara, cara é muito pedante. É assim que a é, Por exemplo, antes eu dar uma manobra no surf, no skate, no wake, tu, tu, eu visualizo antes de fazer. Visualizo, tipo assim, ah, deixa eu ver. Eu vou chegar ali, vou dar uma rasgada. E aí depois eu concentro mais o um peso na perna da frente, desviro, pum vou fazer. Em tudo, não é só no Jiu Jitsu. Em tudo é assim, cara. Um negócio, vou fazer um negócio, eu me visualizo fazendo aquele negócio, eu visualizo, não, mas se eu fizer isso aqui, não vai dar certo. Entendeu? Acho que em tudo, cara. Mas tem pessoas que não têm acesso a essa frequência dessa imaginação, sabe? O poder, a fertilidade que tá por trás dela. Cara, eu tenho certeza que tem gente em casa aí que tá assistindo esse podcast que já vai. Acordar amanhã com outra mentalidade. Tem certeza? Você está aqui hoje ajudando pessoas que você nem conhece. Que é o objetivo Sim. desse podcast é esse, né? Sim. É levar a informação, é levar esse estímulo, essa motivação. E, e como sempre no final aqui do nosso nosso episódio, sempre peço para o convidado ele indicar um livro ou indicar um filme de tudo isso que você está falando, tá? Toda essa parte motivacional, essa parte de gar de vencedor. Tem algum livro que você indicaria para o nosso público de casa ler que possa ajudar a transformar a mente numa mente vencedora? Cara, é, eu já li tanto livro, tanto livro, tem tantos especiais, sabe? Uh, eu acho que o Antifrágio seria um baita livro, mas o livro mais importante da minha vida foi O Poder da Cabala. O poder da cabala. Esse é difícil de comprar, até. É difícil de encontrar, tu vai encontrar, mas vai ter que dar uma garimpada boa. Esse aí Adriano não vai encontrar, então. A gente sempre bota o linkzinho aqui embaixo. O poder da cabala, né? E Erruda Berg. Cara, é sensacional. É sensacional. A sacada Esse eu do não livro. Conheço, não, a sacada do livro é, é assim, cara, é, é sensacional. Conseguiu? Uhum. Ah, então tá, vai estar tá embaixo. Aqui, é, hein? O Poder da Cabala e O Antifrágil, são dois baita livros, assim. Bota os dois links aí, Adriano. Porque O Poder da Cabala é um livro mais da, da, da espiritualidade. Eu acho que nada acontece é, com a tamanha grandiosidade se não tiver uma espiritualidade por trás. Meu ponto de vista. Não tô falando religião. Espiritualidade, vibe, meu. Vibe. E e o antifrágil é, é o que todo mundo precisa para ser campeão também então eu acho que é uma combinação perfeita né ele, a, a sacada do livro o poder da cabala é o mundo ele é 99% experiências espirituais que a gente está vivendo no corpo humano e 1% é o mundo físico é isso aqui ó precisa ter o cenário então todo mundo que tá na tua vida são compõem o teu o cenário para tua evolução a historinha é então vai vir é, gente lixo, gente boa pra caramba, gente que tá ali pra te trabalhar déficit teu. Porque tu só vai sair daquele déficit, né, e, e vai sair daquele looping né, de, de, de erro até que tu evolua naquilo ali. E é muito legal o jeito que ele fala é, do, também do pão da vergonha, que é aquele cara que nasce numa família rica e é herdeiro. Ele não se sente merecedor daquilo ali. Que para que tu te sinta merecedor na vida, tu tem que conquistar o que é teu. Não tem que gozar com o pau dos outros, nem do teu pai. Tu tem que conquistar o que é teu. Tu nunca vai sentir merecedor de nada se tu viver de herança. Pá! Esse livro é fantástico: o poder da cabala. É, cara, tu ser um conquistador, velho, entender que tudo isso aqui tá para te evoluir, e ele, de uma forma simples, ele fala. Ele não aborda a religião, ele aborda de uma forma assim, ó. Foi best-seller, isso assim, é demais, cara. É, são os dois que indico resumindo e filme algum filme que te vem em mente aí gostei muito do uh, aquele da Serena Williams o Richard King Richard né que é o pai da, da Serena Williams e da Venom Williams né os tenistas achei interessantíssimo cara baixei porque ele não dá atenção é, pra Serena, que é a das Galáxias, né? E dá atenção pra outro filme inteiro. E a, na jornada foi... E tu vê que a outra... A Serena vai ficando escanteada, assim. E ela que vai brilhar, assim, mais que a outra. As duas brilharam, mas uma foi muito mais que a outra. E ele chega e olha pra ela no final do filme e diz assim... Um spoilerzinho bem de cantinho. Fala assim... Ah, na realidade, eu sempre te tratei assim... Né, de te deixar mais escanteada, né? É, porque eu sabia que a tua irmã Ela ia ser a melhor do mundo. Daí nisso a Serena ficou olhando para ele, tipo assim: pô, e, tu, e eu, né? Mas tu? Eu sabia que ia ser a melhor de todos os tempos. Tu não precisava, né? Boa, me arrepio, velho. o cara soube a conduta perfeita. Porque a gente, como treinador, a gente sabe disso. Que tem aquele atleta que se tu dá muita atenção, tu estraga. E tem aquele que se tu não dá, ele murcha. E o cara, como pai, ele deu a atenção sabendo que aquela ia ser a melhor do mundo, e não deu pra aquela, sabendo que aquela ia ser a melhor de todos os tempos. Isso deu certo. Foi um ótimo treinador. Pô, cara, eu faço isso direto. Tem o que eu dou carinho, tem o que eu não dou nada. Tem o que eu elogio, tem o que eu nunca elogio. Saber disso é a sacada é o que vai fazer o cara decolar. Então é isso. Olha aí, sabedoria hoje em cada palavra é, né? aqui. Pô, cara, te dizer o seguinte, foi maravilhoso. Foi, foi. Nem passou é. voando. Né? É, a gente só sabe que tá acabando com o Adriano aparece ali. Quando ele para ah, em pezinho. Chato pra caramba. Chato. Adriano, vamos, cara, não, vamos finalizar vamos ele aqui. Vamos meter a porrada nesse Adriano. Vamos finalizar na mesa. Ô, Mário... Eu quero do fundo do meu coração te agradecer ah, eu que agradeço, por mano. você ter aceito estar aqui. Eu sei, eu sei exatamente do que você falou aí, né? Tua vida não tem equilíbrio, é. <laughs> trabalho, trabalho, trabalho. Verdade. Então eu sei que você arrumou um tempo para estar aqui hoje Sim. e tenho certeza que muitas pessoas de casa aí aprenderam a... vão acordar com uma raiva amanhã, mas canalizando essa raiva para o bem, para conquistar, para vencer, Nossa. né? Para para desfrutar. De títulos na vida, seja lá no que for, né? Ser o melhor no que se propor Nossa, é a, a ser. Então, assim, obrigado, viu, cara? Obrigado. A gente já colocou aí tuas redes sociais, para o pessoal Porra. te seguir. Para é aume... o pessoal continuar é, essa jornada de neurônio espelho buscando em você o espelho Boa. do sucesso, que você realmente representa isso para o Brasil, para o mundo, né? Para o mundo um cara de sucesso, um cara obrigado. que que foi lá é um e, e, e foi o melhor do mundo no que se propôs a ser, no que se propôs a ser. Isso aí é, é incrível. Então, assim, gente, eu quero agradecer imensamente por ter ficado aqui conosco até o final, pedir encarecidamente aquele like se você gostou desse episódio e o teu comentário. Escreva abaixo aqui o que, que você achou desse bate-papo com essa fera, com esse fenômeno, com esse vencedor, esse campeão. Que é o Mário Reis. Lembrando também que, se você não tiver inscrito no meu canal, você pode se inscrever, acionar o sininho para receber alerta de novos vídeos toda semana aqui para você. Abaixo desse vídeo, além dos links aqui dos livros que o Mário indicou, também tem um link que você pode acessar, se inscrever e passar a fazer parte de um grupo VIP de pessoas que recebe conteúdo gratuito e exclusivo toda semana aqui do meu canal. Vamos lá, Mário. Fica aqui o nosso muito obrigado.